trajeron, que les hablamos el día de ayer. Eleve pro alto. Levanta alto. Nós vamos orar por isso agora. Vamos orar por isso en esta Depois noche. Os padres vão abençoar também. Después nuestros sacerdotes van a bendecir también. Mas vamos manter o silêncio. Pero vamos a hacer silencio. Nós estamos dentro da igreja. Estamos dentro de la iglesia. É só pegar as fotos. Es solamente vamos a agarrar las fotos. Não precisa conversar agora. No necesitas conversar, vamos a hacer silencios. Isso, obrigado. Gracias. Deus te abençoe. Deus te bendiga. Por esse gesto de amor ao templo sagrado. Por esse gesto de amor ao templo sagrado. Não por aquilo que é material. No por lo material. Mas pelo Deus que está presente nesse lugar. Mas por nuestro Dios que está presente en este lugar. Senhor amado, Senhor bendito. Senhor amado, Senhor bendito. Eu quero invocar agora. Eu quero invocar agora. O poder das tuas chagas. El poder de tus llagas. Por tuas chagas somos curados. Por tus heridas fuimos curados, por sanados. Por tuas chagas somos libertados. Por tus llagas fuimos liberados. Senhor, que de cada uma das chagas do teu corpo. Senhor, de cada una de tus llagas de tu cuerpo. Jorre agora o sangue precioso. Se derrame ahora tu sangre preciosa. Sobre cada uma dessas pessoas. Sobre cada um destes irmãos. Que estão nessas fotos. Que estão em estas fotos. Que vão usar essas vestes. Que se vão a vestir com estas roupas. Aonde eles estiverem agora. Donde ellos se encontrassem agora. Que eles recebam a cura. Que ellos reciban la sanación. Que eles recebam a libertação. Que ellos reciban la liberación. Senhor, nós nos unimos agora. Señor, nosotros nos unimos ahora. A todas as missas. A todas las misas. Celebradas na face da terra, celebradas em toda a face da terra, que os anjos adoradores, que todos os ángeles adoradores, coletem agora, juntem agora, o sangue preciosíssimo, la sangre preciosíssima, e possam aspergir esse sangue, e puedan derramar essa sangue, sobre cada uma dessas imagens, sobre cada uma dessas fotos, dessas vestes, destas roupas, concedendo a cura de todas as doenças físicas, que nos conceda a sanação de toda a enfermidade física, e de todas as enfermidades espirituais e de toda a enfermidade espiritual. Solte a tua voz, comienza, deixa o espírito comienza a abrir tus labios y deja que el espíritu comience a orar. Abre tus labios y comienza a rezar. Abre tus labios y comienza a rezar en estos momentos. Comienza a clamar, comienza a levantar un clamor por tu familia. Comienza a levantar un clamor por los enfermos. Comienza a levantar un clamor por tu hogar en esta noche. Abre tus labios que se escuche. Que se comience a escuchar ese clamor al Señor. Que se comience a escuchar ese cántico nuevo al Señor. Repite fuertemente. Señor Jesús. Señor Jesús. Pela potência da tua chaga. Por la potencia de tus llagas. Da mão direita e da mão esquerda. De tu mano derecha y de tu mano izquierda. Do pé direito e do pé esquerdo. Del pie derecho y el pie izquierdo. E do teu coração perfurado. Y de tu corazón perforado. Jorre agora o sangue precioso. Se derrame ahora tu sangre preciosa. Abençoando. Bendiciendo. Exorcizando. Exorcizando. Eliminando. Eliminando. Toda doença física. Toda dolencia física. Toda doença espiritual. Toda enfermidade espiritual que seja quebrado agora, que seja roto agora. Toda ação de Satanás, toda ação de Satanás, pelas tuas chagas, Senhor, por tus llagas, Senhor, pelo teu sangue, Senhor, por tu sangre, Senhor, realiza agora o milagre que precisamos, el milagro que necesitamos, concede-nos agora, Senhor, concede-nos agora, Senhor, a bênção que necessitamos, la bendición que necesitamos, dá-nos pela tua misericórdia, dá-nos por tu misericórdia, uma infusão do teu sangue, una infusión de tu sangre sobre o nosso sangue, sobre nuestra sangre, eliminando toda doença degenerativa, toda enfermedad degenerativa, autoimune, alérgica, alergia, doenças transmissíveis, toda enfermedad transmisible, doenças contagiosas, toda enfermedad contagiosa, doenças incuráveis, toda enfermedad incurable, elimina agora com teu sangue, Jesus, elimina agora com tu sangre, Jesús, toda doença infecciosa.
infecciosa, toda enfermidade infecciosa, todo e qualquer vírus de doença, toda e qualquer vírus de enfermidade, Senhor, que seja exterminado agora, Senhor, que seja exterminado agora, toda contaminação de alimentos e bebidas, de alimentações, de bebidas, de remédios e vacinas, de remédios, de vacunas, seja eliminado agora, Senhor, seja eliminado agora, Senhor, toda contaminação de objetos e vestes, de objetos, de roupas, que o teu sangue, Senhor, que tu sangra, Jesus, lave e liberte, lave, libere, cure, sane, e nos dê a paz, e nos dê a paz. Solta sua voz, começa a soltar, começa a abrir tus lábios, hermano, começa a abrir tus lábios e começa a rezar em estos momentos. Levanta tu voz e começa a clamar al Senhor. Comienza a clamar al Señor. Comienza a abrir tus labios. Todos los que tienen el carisma, el don de orar en lenguas, comiencen a abrir sus labios. A orar en lenguas. Más fuerte, que se comience a escuchar asamblea. Vai orando, não para de orar. Não deixes de orar. Levanta tu voz. Levanta tu voz. Comienza a levantar esa voz. Comienza a escuchar. Salva la cruz verdadera. Comienza a orar. Santificada por Jesus. Santificada Cristo. Por Jesús. Quien ti morreu para nos salvar. Quem ti murió para salvarnos. Cujos braços abertos. Con esos brazos abiertos. Simbolizan. A infinita misericórdia. La infinita misericordia. Sede para nós hoje. Sea para nosotros hoy. A cura. La sanación. A libertação. La liberación. De todos os males. De todo mal. Do corpo e da alma. Del cuerpo, del alma. Pelo teu sangue. Por tu sangre, Señor. Seja destruído agora. Sea destruído ahora. Todo domínio que Satanás exercia. Todo domínio que Satanás tenía para nosotros. Senhor amado. Señor amado. Que todos os nossos inimigos. Que todos nuestros enemigos. Todos os inimigos da nossa família. Todo inimigo de nuestras familias. Sejam eles humanos ou diabólicos. Sean humanos, diabólicos. Carnais ou espirituais. Carnales o espirituales. Visíveis ou invisíveis. Visibles o invisíveis. Se afastem imediatamente. Salgan imediatamente. Da minha vida. De mi vida. Da minha família. De mi familia. Dessas pessoas. De estas personas. Por quem hoje eu estou orando. Por quem hoje estou clamando. Senhor, misericórdia. Misericórdia, Senhor. Agora diga bem forte. Agora repite fortemente. Misericórdia, Senhor. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Do meu passado. De mi passado. Tua misericórdia. Tu misericórdia. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Do meu presente. De mi presente. O teu amor. Tu amor. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Do meu futuro. De mi futuro. A tua providência. Tu providência. Em nome do Pai. Em nome do Padre. Do Filho. Del Hijo. Do Espírito. Del Espírito Santo. Amém. Amém. Filhos e filhas. Hijos e hijas. Escute essa palavra. Escutem esta palavra agora. É uma palavra de poder. É uma palavra de poder. Nós vamos entender algo sobrenatural. Em esta noite vamos a compreender algo sobrenatural. Jesus é o médico dos médicos. Jesus Cristo é o médico de los médicos. Mas o remédio dos remédios é a oração. Mas o remédio de los remédios é a oração. E o remédio para todos os males do corpo e da alma. E é o remédio para todos os males del cuerpo y del alma. É o sangue de Jesus. Es la sangre de Jesús. Escute essa palavra. Escucha esta palabra. Lectura de la epístola a los hebreos. En cambio, Cristo se presentó como sumo sacerdote de los bienes futuros, oficiando en una tienda mayor, la más perfecta, no fabricada por la mano del hombre, es decir, no de este mundo, y penetró en el santuario una vez para siempre, no presentando sangre de macho cabrillos ni de novillos, sino de su propia sangre. De ese modo consiguió una liberación definitiva
Pues si la sangre de machos cabríos y de toros y de la ceniza de una becerra santificada con sus aspersión a los contaminados en orden a la purificación de la carne, ¿cuánto más la sangre de Cristo, que por el Espíritu eterno se ofreció a sí mismo sin tacha a Dios, purificará a las obras muertas nuestras conciencia para rendir culto al Dios vivo? Cristo es el mediador de una nueva alianza, pues intervenir una muerte que libera de la transgresión de la primera alianza. Los llamados reciben la herencia eterna prometida. Palabra del Señor. Si lá no Antigo Testamento, se lá no Antigo Testamento, se em el Antigo Testamento, as pessoas eram purificadas, las personas eran purificadas, libertadas, liberadas de todo mal, de todo mal, com o sangue de animais, con la sangre de animales, com a cinza das vacas, con las cenizas de las vacas que eran sacrificadas. Muito mais agora, imagínense, mucho más ahora, nós seremos purificados, nosotros vamos a ser purificados, porque sobre nós está o sangue do Cordeiro, porque sobre nosotros está la sangre del Cordero, o Cordeiro Santo, el Cordero Santo, o Cordeiro imolado no alto do Calvário, el Cordero imolado en el alto del Calvario, para nos salvar, para salvarnos. Se lá no Antigo Testamento, se aí em el Antigo Testamento, por amor a Abraão, a Abraão, Deus poupou Isaac, Deus quiso sacrificar Isaac. No Novo Testamento, en el Nuevo Testamento, por amor a mim e a você, a ti e a mim, Deus não poupou o seu próprio filho, Deus entregou a seu próprio filho, por suas chagas, por suas feridas. Somos curados, somos sanados, por seu sangue, por sua sangue, somos libertados, somos liberados. São Tomás de Aquino nos ensina, Santo Tomás de Aquino nos vai ensinar, um grande doutor da igreja, el gran doctor de la iglesia. O demônio se alegra, el demonio queda alegre, quando pessoas fazem rituais de sacrifício humano. El demonio se alegra cuando personas hacen rituales de sacrificios humanos, com sangue humano ou sangue de animal, com sangue humana ou sangue de animais. O demônio se contenta com isso, el demonio queda alegre con eso. Mas diz São Tomás, mas Santo Tomás também nos vai dizer, o terror do inferno, el terror del infierno, o terror dos demônios, el terror de los demonios, é o sangue de Cristo, es la sangre del Cristo. Quando invocamos o sangue de Cristo, cuando tú y yo invocamos la sangre de Cristo, quando bebemos do sangue de Cristo, cuando bebemos la sangre de Cristo, nós somos libertos de todo mal, nosotros somos libres, liberados de todo mal, de toda doença, de toda enfermedad. Nós temos uma marca. Nosotros estamos marcados. Nós temos um preço. Nosotros valemos un precio grande. O nosso preço. Nuestro precio. É o sangue de Cristo. Es la sangre de Cristo. A nossa marca. Nuestra marca. É o sangue de Cristo. Es la sangre de Cristo. Ele nos resgatou das trevas. Él nos rescató de toda tribulación. Mas se nós não aceitamos isso. Mas si tú y yo no llegamos a aceptar eso. Nós podemos pela fé. Nosotros podemos por fé ser a marca do sangue de Cristo. Ser la marca de la sangre de Cristo. Lá na eternidade. En la eternidad. Diante de Deus Pai. Delante de Dios Padre. Mas se não vivemos a nossa fé. Mas si nosotros no vivimos nuestra fe. Nós podemos ser o sangue de Cristo. Nosotros podemos ser la sangre de Cristo. Lá no inferno. En el infierno. Essa marca ninguém pode tirar de nós. La marca que tú y yo tenemos nadie nos puede quitar. E o demônio sabe disso. El demonio sabe de eso. Então o que o demônio quer fazer? Entonces, ¿qué creen que el demonio quiere hacer con nosotros? Entristecer a Deus. Entristecer a Dios. E a maneira dele entristecer a Deus? La manera que el demonio quiere entristecer a Dios é fazer com que a gente não acredite nisso. Es hacer que tú y yo no acreditemos en lo que les estoy diciendo. É abandonar a fé. Es que nosotros abandonemos la fe.
Isso é um mal terrível. Isso é um terrível mal que está passando. Depois outra coisa que é importante. Há uma coisa importante também. Amanhã eu vou falar disso. Amanhã eu les vou a dizer isso. Amanhã eu vou trazer as armas potentes de combate. Amanhã les vou a ensinar a ustedes quais são as armas potentes para combater. Sete armas. São sete armas. Se você usar as sete armas que eu vou te falar amanhã, se tu usa, começas a usar essas sete armas que amanhã les vou a ensinar, o demônio não passa nem por perto de você. El demonio ni se va a acercar a ti. E quando ele te vê, ele vai correr. E quando ele te vê, ele vai huir correndo. Mas eu só vou falar dessas armas amanhã. Mas eu solamente amanhã les voy a hablar de quem essas armas. Quem quiser saber vai ter que vir amanhã. Quem quer saber isso vai ter que vir amanhã aqui. Mas eu queria falar de algo importante hoje. Mas en esta noche yo quiero hablarles de algo muy importante. São Tomás nos diz. Santo Tomás nos va a decir que o ápice do sangue de Cristo, que la, el ápice de la sangre de Cristo, o poder maior do sangue de Cristo, el poder mayor de la sangre de Cristo, é a Santa Eucaristia. Es la Santa Eucaristía. Meus irmãos, cada missa que nós participamos, amados hermanos, cada missa que tu e eu participamos, não somos só nós, não somos solamente nós outros, os anjos e os santos, há ángeles e santos, as almas do purgatório, las almas del purgatorio, todos vêm celebrar conosco, todos ellos vienen a celebrar con nosotros. É sobrenatural, es algo sobrenatural lo que pasa en la misa. Não existe uma oração mais potente no mundo. No, en el mundo no va a existir una oración más potente que la Santa Misa. Do que eu não tinha falado a Santa Missa, tinha? Vocês escutaram eu falar a Santa Missa? Mas percebo como o Manolo já está evangelizado. Não existe oração mais potente no mundo do que a Santa Missa. Não existe uma oração mais potente no mundo que a Santa Missa. Se nós fizermos milhões de grupos de oração, se nosotros hiciéramos milhões de grupos de oração, não vale por uma missa de 5 minutos. Não vale. Não se compara com uma missa celebrada em 5 minutos. Se nós passarmos dias e noites fazendo orações de poder, se nós passamos manhã, tarde e noite fazendo orações de poder, dias, semanas e meses, dias, semanas, meses, não se compara a uma missa de meia hora semanal. Não tem comparação com uma sola missa de 30 minutos a la semana. A coisa que mais me deixa triste. Lo que mais me a pena. Eu vou pro mundo todo. E eu ando por todo o mundo. E Deus me deu uma graça da onde eu vou, multidões vão. E Deus me deu uma graça onde eu estou e chega muita gente. Multidões se aproximam. Muitíssima gente se aproxima. Eu chego a ficar doente. Eu chego a quedar-me enfermo. Eu chego a ter que ir a um médico. E eu depois tenho que ir ao médico. De tanta tristeza. De tanta tristeza. Porque na hora da missa não tem ninguém. Porque à hora da missa não há nadie. Nós não precisaríamos fazer sete dias de cura e libertação. Tu e eu nem sequer necessitaríamos fazer uma semana completa de oração por sanação e liberação. Bastava nós irmos à missa todo dia. Solamente bastaria estar em la Santa Missa todos os dias. É aqui que nós venceremos. É aqui onde tu e eu vamos a vencer. Outra coisa importante. Há outro tema importante. Se juntar a oração de todos os pregadores famosos do mundo. Se juntaríamos as orações de todos os predicadores mais famosos do mundo. De todos os pastores protestantes. De todos esses pastores protestantes. Se todos nós nos uníssemos. E se todos nós estaríamos unidos. Nós não poderemos fazer o que um padre simples pode fazer. Todos ellos juntos no pueden hacer lo que un padre en su sencillez lo puede hacer. No es todos ellos juntos, es todos nosotros juntos. Todos nosotros juntos no puede hacer lo que un solo sacerdote puede hacer en la Santa Misa. ¿Y cuál es esa oración que un sacerdote puede hacer que ninguém puede hacer? ¿Y cuál es esa oración que un sacerdote que ninguno de nosotros puede hacer? Qual é essa oração? Qual é essa oração? Primeira oração potente. La primeira oração potente. O sacerdote pode nos tirar da beira do inferno e nos colocar no céu. El sacerdote nos puede sacar del borde del infierno y llevarnos al cielo.
Com a confissão. Com la confesión. Quando a gente entra no confessionário, a gente está escravo do inferno. Quando nós entramos ao confessionário, estamos escravizados no inferno. E quando a gente sai do confessionário, e quando nós salimos do confessionário, a gente sai com toda a corte celestial dos anjos. Salimos com toda a corte celeste de los ángeles. Só um padre pode fazer. Solamente um sacerdote pode fazer isso. Ninguém mais. Nadie más. Você quer um milagre na sua vida? Tu queres um milagre em tua vida? Sim ou não? Sim ou não? Você quer um milagre poderosíssimo? Queres um milagre poderoso? É só vir na missa todo dia. É solamente vir à missa todos os dias. Duvido no mundo que tenha um milagre maior do que esse. Tenho dúvidas que no mundo exista um maior milagre que isso. Transformar pão em carne. Transformar vinho em sangue. Transformar el pan en la carne y transformar en el vino de la sangre de Jesús. Só o padre pode fazer isso. Solamente el sacerdote, nuestro padre. E não faz por ele. Y no es por él. Não é pela sua humanidade. No es por la humanidad del sacerdote. Mas é pelo Espírito Santo que o torna em persona Cristo pelo sacramento da ordem. Es por el Espíritu Santo que se va a tornar en el sacerdote de Cristo, en la persona de Cristo, por la orden sacerdotal. E o ápice do sangue de, o ápice da fé é o sangue de Cristo. E o ápice da fé é a sangre de Cristo. Nós não podemos esquecer da Virgem Maria. Não nos podemos olvidar da Virgem Maria. Eu sou formado em teologia. Eu fui formado em teologia. Mas eu não sou teólogo. Mas não sou teólogo. Eu não quero ser teólogo. E tampouco quero ser teólogo. Eu quero complicar a vida dos teólogos. Eu quero complicar a vida de todos os teólogos. E eu fico imaginando com meus botões espirituais. E me quedo imaginando com os botões espirituais. Deus é espírito. Deus é espírito. Deus não é matéria. Deus não é matéria. Então, quando o corpo e o sangue de Cristo são materializados no pão e no vinho. Então, quando o corpo de Cristo se materializa em el pan e en el vino, eu quero dizer que esse sangue é o sangue de Maria. E quero dizer-lhes que essa sangre é a sangre de Maria. O Espírito Santo não tem sangue. El Espíritu Santo no tiene sangre. O sangue é humano. La sangre es humana. Então o sangue de Maria também tem poder. Entonces la sangre de María también tiene poder. E nós temos tudo isso na Igreja Católica. Y solamente eso nosotros tenemos en la Iglesia Católica. Não conte para ninguém. No cuentes para nadie. Por favor, guarde como segredo. Por favor, guarda como un secreto. Maria e Eucaristia. Maria e Eucaristia. Só na Igreja Católica. Solamente na Igreja Católica. Por favor, eu não estou falando mal dos irmãos protestantes. Por favor, eu não estou falando mal de nossos irmãos protestantes. Mas imagina a vergonha deles. Mas imagina essa vergonha que eles devem ter. A vida inteira não aceitaram Nossa Senhora. Toda sua vida não han aceptado a la Virgen. Não aceitam ela como a medianeira de todas as graças. Não aceptam a ela, não reconhecem a ela como a mediadora de todas as graças. Dizem que Maria é pecadora como todo ser humano. Dizem que Maria é pecadora como nós outros. Não aceitam ela como Imaculada Conceição. Não aceptam que ela é a Imaculada Concepción. Dizem que Maria é um ser humano comum. Dizem que Maria é um ser humano comum. Impressionante. Realmente isso é impressionante. Todos nós somos filhos de Deus. Todos nós outros somos hijos de Deus. Maria também. Maria também. Nenhum de nós. Ninguno de nós outros. É mãe de Deus. É madre de Deus. Só Maria. Solamente Maria. Nenhum de nós, ninguno de nós outros, é esposa do Espírito Santo. É esposa do Espírito Santo. Só Maria. Solamente Maria. Como que eu posso negar? Entonces, como eu puedo negar? E Maria não é tudo isso. E Maria não é todo isso. Por sua vontade. Por sua voluntad.
Mas por vontade de Deus, foi Deus que a escolheu. Mas simplesmente é por la voluntad de Deus, porque é Deus quem eligió. E um dos títulos de Nossa Senhora que mais me assusta. E um dos títulos de la Virgen que mais me assusta. Tem gente que fica discutindo a virgindade de Maria. Há pessoas que discutem por la virginidade de Maria. Até alguns discutem que Maria teve outros filhos. Incluso chegam a falar que Maria tuvo mais filhos. E eu acho que eles não estão errados. Eu creio que eles não estão equivocados. Maria não tem outros filhos. Maria não tuvo outros filhos. Ela é mãe de toda a humanidade. Ela é a madre de toda a humanidade. Ela é mãe de Deus. Ela é a mãe de todos os filhos de Deus. Ela é a madre de Deus e madre de todos os filhos de Deus. Mas não é esse título que me assusta. Mas não é esse título que me assusta. O que me assusta? Lo que me assusta é que Maria é a porta do céu. Que Maria é a porta do céu. Pare e pense. Não aplauda isso, porque você vai ter que ter um pouquinho de peso na consciência. Não aplaudas. Solamente pensa um momento, porque vas a necessitar ter um pouquinho de consciência. Imagina os irmãos protestantes. Imagina nossos irmãos protestantes. Que sempre falaram mal de Nossa Senhora. Que sempre han hablado mal de Maria. Que não aceitam esses títulos de Nossa Senhora. Que eles não aceitam os títulos da Virgem. E eles vão chegar no céu. E eles vão para o céu, hein? E eles vão chegar ao céu, porque alguns vão ir ao céu. E quando eles chegarem na porta. E quando eles chegam à porta. Imagina a vergonha que eles vão passar. Imagina a vergonha que eles vão passar. A porta do céu é Maria. A porta do céu é Maria. Eles vão ter que dizer: meu Deus, errei a vida inteira. Eles vão ter que dizer: Deus meu, estou equivocado toda a minha vida. Agora imagine os católicos que não rezam o terço. Agora imaginem-se-lo, nós os católicos que não rezamos o rosário. Imagine nós católicos que não honramos as virtudes de Maria. Imagínense nosotros los católicos que no honramos las virtudes de María. ¡Qué vergüenza! ¡Qué vergüenza! Nós não devíamos ser chamados de católicos. Nós não deveríamos ser chamados de católicos. Talvez de diabólicos. De repente de diabólicos. Porque tudo que o demônio quer, porque todo lo que el demonio quiere, é que um cristão católico não seja íntimo de Nossa Senhora. Es que un cristiano católico no tenga intimidad con María. Não se engane. No te engañes. Se você não tem intimidade com Maria, se ustedes no tienen intimidad con María, você não vai ter intimidade com a Eucaristia. No vas a llegar a tener intimidad con la Eucaristía. Se você não reza o terço todo dia, si nosotros no rezamos el rosario todos los días, você não vai ter prazer. Você não vai ter gosto de vir à Eucaristia. Se nós não rezamos o rosário todos os dias, não nos vamos a deleitar, não vamos a encontrar o gosto de venir à Eucaristia. E Nossa Senhora está falando nas aparições. E em todas as aparições, Maria disse: rezem o rosário. Rezem o rosário. O rosário não é um terço. O rosário não é solamente um mistério. O rosário são quatro terços. El rosario son todos los misterios. Terça. Rosario. Rosario, não ministério. Não mistério. Misterios. Não, rosario. Rosario. Rosario entero. Porque depois eu não consigo explicar o que eu quero explicar, Manolo. Ok. Reze uma Ave Maria por Manolo em silêncio. Obrigada. Deus te abençoe. Olha, são os mistérios gozosos. São os mistérios gozosos. São os mistérios. Ah, ah, ah. São os mistérios luminosos. São os mistérios luminosos. Dolorosos. Dolorosos. E gloriosos. E gloriosos. Nós temos aqui a relíquia de Santa Rita. Aqui em el altar está a relíquia de Santa Rita. Quando você vai a Rita de Cássia no santuário dela? Quando, se ustedes llegan a ir al santuario de Santa Rita de Cássia, Santa Rita era escrava de Nossa Senhora. Santa Rita era esclava de la Virgen. Nós temos aqui a relíquia do sangue de Padre Pio. Aqui tenemos la reliquia de la sangre del Padre Pio de Pietrelcina. Quando você vai a São Giovanni Rotondo,
Si vas a San Giovanni Rotondo, la ciudad del Padre Pio, o a Pietrelcina na Itália. En Pietrelcina en Italia. Que são lugares diferentes. Que son lugares diferentes. Nos dois lugares está a fita de consagração de escravidão de Santo Padre Pio a Nossa Senhora. En ambos lugares está la pita de consagración de esclavitud a la Virgen María. Em Luca, si van a Lucar, aonde morava Helena Guerra, donde vivía la Beata Elena Guerra, lá tem a fitinha de escravidão de Helena Guerra à Virgem Maria. También está esa pita de consagración a la Virgen María. Se você quer o céu, si quieres el cielo, se agarre com Nossa Senhora. Agárrate de Maria, porque senão o diabo vai te agarrar. Porque senão o diabo te vai agarrar. Eu quero terminar com essa história. Já quero ir terminando com esta história. Uma vez tinha um piloto de avião. Havia um piloto que manejava um piloto de aviação. E ele não gostava de rezar o terço. E a ele não lhe gostava rezar o rosário. E ele morava sozinho com a sua mãe. E ele vivia solo com sua madre. E a sua mãe era da Legião de Maria. E sua madre era legionária de Maria. Ela rezava o rosário todo dia. Ela rezava o rosário todos os dias. E ele dizia: minha mãe é pinel. E ela dizia: minha madre é meio louca. Mas um dia ele foi para a Terra Santa. E ele um dia chegou à Terra Santa. E chegou lá na Terra Santa e encontrou um terço com os caroços de azeitona. Chegou à Terra Santa e encontrou um rosário com as semillas de la aceituna. Caroço. Semilla. Não caroço. Caroço. É porque essa não dá certo. Caroço. Caroço. Essas bolinhas, caroço. Caroço. Como que é o nome dessas bolinhas? Como? E ele falou, achou os caroços tão bonitinhos. Ele viu os caroços tão bonitos. E falou, vou comprar um para minha mãe. E disse, vou comprar um para minha mamã. Quando ele chegou na casa e deu aquele rosário de presente para sua mãe? Quando ele chegou a sua casa e deu esse regalo a sua mamã? A sua mãe ficou muito feliz. La mamá quedó feliz. Ela achou que seu filho tinha se convertido. Ella creyó que su hijo se había convertido. Mas não tinha não. Mas não era verdade. Ele continuou viajando. Ele seguiu viajando. E num dia ele voltou de viagem. E um dia ele regressou a casa de viagem. E a sua mãe estava morta no caixão. E sua mamãe estava morta em el cajón. E os vizinhos colocaram o terço na mão da mãe. E todos os vecinos colocaram o rosário nas mãos de sua mamã. Ele ficou muito triste com a perda da mãe. E ele quedou obviamente muito triste por pela morte da sua mamã. Então ele resolveu pegar aquele rosário para guardar de recordação. Então ele decidiu agarrar o rosário para guardar de recuerdo de mamá y pôs no seu bolso y le guardó en el bolsillo. Mas ele não sabia rezar. Mas ele não sabia rezar. Ele carregava o rosário como um amuleto. Él llevaba el rosario como amuleto. E aí ele está sobrevoando o oceano. Y un día está sobrevolando el océano. E o avião estava lotado. Y el avión estaba repleto. E começou a pifar as turbinas do avião. E começaram a sonar as turbinas do avião. Pifou uma turbina. Se queimou na turbina. Pifou a segunda. E se queimou a segunda. Pifou a terceira. La tercera. Pifou a quarta. La cuarta. Pifou a quinta turbina. La quinta turbina. E o avião começou a cair. E el avión comenzó a caer. Então ele pôs a mão no seu bolso e lembrou que quando a mãe dele passava aqueles caroços, a coisa dava certo. Entonces él recordó, metió la mano al bolsillo y sacó el rosario y recordó que cuando su mamá tocaba esos caroços, acontecían las cosas. E ele olhou, mas como é que reza isso? Então ele mirou o rosário e disse, como se reza isto? Então ele jogou o terço na mão do copiloto. Então ele tirou o rosário sobre o outro copiloto. E o avião caindo. E o avião se estava caindo. E ele disse, reza esse negócio que a minha mãe disse que dá certo. Reza este negócio porque minha mamá disse que é eficiente. E o copiloto jogou de volta para ele. E o piloto le tirou novamente a ele. Eu não sei rezar isso aí também. Eu também não sei rezar isto. Então ele pegou o rosário e olhou. Entonces él agarró el rosario y miró. E começou. Y comenzó. Passa caroço que o negócio está grosso. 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 Passa caroço que o negócio está. Quando chegou no décimo caroço. Cuando llegó en el décimo caroço. Funcionou uma turbina do avião. Começou a funcionar uma turbina del avião. E ele foi no caroço maior e falou: passa caroção que o negócio vai ficar bom. Llegó al más grande y dijo: passa caroção que todas las cosas van a quedar buenas. Passa caroço que o negócio está grosso. Passa caroço que o negócio. Quando terminou a segunda dezena, funcionou
segunda turbina. Quando terminou a segunda decena, começou a funcionar a segunda turbina. E ele foi, passa caroção que o negócio tá bom. E continuou. Quando ele rezou os cinco passa caroço, quando ele terminou de rezar os cinco passacaroços, as cinco turbinas do avião estavam funcionando. As cinco turbinas do avião funcionaram. E ele pôde pousar aquele avião. E ele chegou a aterrissar esse avião. E salvou a sua vida. E salvou sua vida. E salvou a vida de todos aqueles que estavam no avião. E salvou a vida de todas as pessoas que estavam no avião. Eu estou dizendo para você agora. E eu te digo nesta noite. Se você não passar o caroço a partir de hoje. Se tu não passas esse caroço a partir desta noite. O negócio vai ficar grosso para o seu lado. El negocio va a quedar grueso en tu vida. O teu avião vai cair. Tu avião se vai cair. Você não vai chegar no céu. Não vas a chegar al cielo. Você vai para o abismo do inferno. Te vas a ir al abismo del infierno. O terço é uma oração poderosa. El rosario es una oración poderosa. Padre Pio diz que o terço. Padre Pio nos dice que el rosario é uma artilharia pesada. É uma artilharia pesada a destruir o inferno. Para que destrua o inferno. A cada Ave Maria que a gente reza. Cada Ave Maria que nós rezamos. Quer um exemplo? Queres um exemplo? Rezemos a Ave Maria. Vamos a rezar juntos a Ave Maria. Deus te salve Maria, llena eres de graça. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. O Senhor está curando não menos que 10 pessoas. El Señor está sanando no menos de 10 personas aqui. Que tinham problemas de cãibras. Que tenían problemas de calambres. Problema de fibromialgia. Problemas de fibromialgia. Pode erguer os seus braços. Levanta tu braço. Quem são essas pessoas? ¿Quiénes son las personas que sienten ese problema? Pode assinar, você está curado por essa Ave Maria. Por esse Ave Maria está sano. Jesucristo te sanó. Olha quantas pessoas. Miren cuántas personas. Reza mais forte agora. Reza más fuerte ahora. Dios te salve María. Llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. O Señor está curando varios hombres. El Señor está sanando a varios hombres de cáncer de próstata. De cáncer de próstata. Mujeres con problema no ovario. Mujeres con problemas en los ovarios. Nas trompas. En las trompas de Falopio. No útero. En el útero. Mujeres con cáncer no útero. Mujeres con cáncer en el útero. Hombres y mujeres con problemas no intestino. Hombres y mujeres con problemas en el intestino. Son centenas de personas. Son cientos de personas. ¿Dónde están esos hombres y esas mujeres? ¿Dónde están esos hombres y esas mujeres que pode están? Pode erguer as suas mãos. Levanta e começa a cenar assim, ó. Vai proclama isso. A cena, olha quanta tem mais, mueve. Tem mais, mais pode personas, acenar. Pode personas. Acenar. Olha quanta gente. Reza mais forte. Reza agora. Mais forte agora. Deus te salve Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios. Ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Deus está restaurando muitos matrimônios. El Señor está restaurando muchos casamientos. Você que veio nessa noite pedir a restauração do seu matrimônio. Tú que has venido en esta noche a pedir la restauración de tu casamiento. Pode erguer a sua mão. Levanta tu mano. Pode erguer. Levanta olha, tu mano. Olha quanta gente. Miren, eu estou profetizando sobre a sua vida. Eu profetizo nesta noite sobre tu vida. O demônio não tem mais poder na tua vida conjugal. El demônio não tem poder sobre tu vida matrimonial. Deus está restaurando a tua casa. Deus restaura tu casa nesta noite. Deus está restaurando a tua família. Deus restaura tu família nesta noite. Reza mais forte. Reza mais forte. Deus te salve Maria. Na eres de graça. Eres contigo. Entre todas as mulheres, bendito seja.
Deus está libertando muitas maldições financeiras. Você que veio nesses dias para buscar o equilíbrio financeiro da sua vida, da sua família, pelas mãos de Maria, Deus está providenciando isso. Quem são essas pessoas? Problema de desemprego, problema de briga de herança de família, falência nas empresas, contas impagáveis, processos na justiça, pessoas que não conseguiam o primeiro trabalho. Pode erguer as suas mãos lá em cima assim e acene. Por você, você que trouxe a foto de alguém que está desempregado, pode erguer a mão por essa pessoa, porque Maria já passou na frente dessa causa. E agora reze mais forte. Deus te salve, Maria. O Senhor está milagrosamente curando uma pessoa que sofria de colite. O Senhor está sanando de uma maneira milagrosa uma pessoa que sofria de problemas de colites. É corrimento de sangue nas fezes. Tinha sangue em las heces. Às vezes você tinha que voltar para casa correndo. Muitas vezes tu tenias que regressar a casa correndo. E o teu caso era cirúrgico. E tu caso era que estava necessitando cirurgia. Você teria que tirar boa parte do seu intestino. Tinham que cortar boa parte dos intestinos. Deus te curou. Deus te sanou. Nunca mais você vai ter esse sangramento. Nunca mais vas a ter esse sangrado. Pode erguer a sua mão. Levanta tua mão. Quem é? Onde está essa pessoa? Onde está essa pessoa? Bendito seja em alabado nome de seja Jesus. Jesus. Tem mais pessoas? Há mais pessoas com uma esse problema. Já levantou. Onde mais? O Senhor me mostrou também uma mulher. El Señor también me mostró una mujer. Era um câncer gravíssimo no intestino. Que es un cáncer grave en el intestino. Deus curou você, filha. Dios te sanó, hija. Pode louvar a Deus. Puedes alabar a Deus. Você não vai mais ter esse sangramento. No vas a tener más ese sangrado. Reza com mais força. Reza con más fuerza. Deus te pode sentar. Vamos sentando-nos. Depois você vai terminar essa dezena em casa. Depois vas a terminar essa dezena em casa. Mas eu queria falar para os jovens. Mas eu quero falar para todos os jovens aqui. Jovens que não conseguiam alcançar nota de vestibular. Jovens que não podiam alcançar a nota para entrar na faculdade. À universidade. Jovens que não conseguiam ter paz, estavam depressivos. Havia aí jovens que não conseguiam ter paz, que estavam passando por quadros de depressão. Que não conseguiam o trabalho. Que não conseguiam trabalho. Jovens que não conseguiam encontrar a felicidade. Jovens que não conseguem encontrar a felicidade. Pode ficar de pé. Ponte de pé. Vocês estão libertos. Ustedes están liberados. Em nome de Jesus. En nombre de Jesús. Cadê esses jovens? Onde estão esses jovens? Levantem-se. Eu sei, Nossa Senhora tocou profundamente no coração. Eu sei que Nossa Senhora tocou fortemente no coração. Pode aplaudir esses jovens. Aplaude esses jovens. Pode aplaudir esses jovens. Aplaude esses jovens. Pode sentar. Podem sentar-se. Mas eu vi Nossa Senhora tocando sobre um jovem. Eu vi a la Virgen tocando a um jovem. Ela cobriu você com o manto dela. Ella te envolvió con su manto. E você vai ser sacerdote. E tu vas a ser sacerdote. Aonde está? Não aplaudem, espera, espera, calma. Calmen, calmen. Aonde está esse jovem? Donde está ese joven? Você vai ser sacerdote. Usted va a ser sacerdote. Cadê esse jovem? Pode levantar. Você sentiu isso no seu coração? Tu sentiste isso em seu coração. Ponte de pie. Tu pode jovem, ficar de pé. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Além desse filho, tem mais outra. Lá atrás. Tem um lá atrás. Olha lá, ó, lá com a mão erguida lá atrás. Mas tem outro. Mas há outra pessoa. Eu vi um com um pouco. Ele é fraco fisicamente, assim, magro. Como ele, se diz. Ele é delgado fisicamente. Você vai ser um grande sacerdote de cura e libertação. Vas a ser um grande sacerdote de cura e de liberação. Muitas pessoas serão libertas nas tuas confissões. Muitas pessoas vão ser livres, liberadas em tuas confissões. Cadê esse jovem? Onde está esse jovem? Não demore, filho. Tome posse. Não demores.
Não tenha dúvida, você sabe que é com você. Não tenhas dúvidas. Tu sabes muito bem que é Deus contigo que falou. Fica de pé. Ponte de pé. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Aonde está esse jovem? Onde está esse jovem? Siria la bara la bara la bara la bara la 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 la. Siria la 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 la. Lá atrás. É você, filho. Bendito seja o nome de Jesus. Pode erguer os braços, filho. Pode erguer. Ergue os levanta braços. Tus braços. Levanta tus braços. Bendito seja o nome. Alabado seja Jesus. Alabado seja Jesus. E muitas vocações vão surgir nessa noite. Muitas vocações vão a salir nesta noite. Agora pega de novo a tua foto. Agora agarra novamente tu foto. Segura ela. Agarra ela. No nosso livro Cerco de Jericó. Em nosso livro Cerco de Jericó. E também no livro Orando com a Misericórdia. E também no livro Orando por la Misericórdia. Nós temos um combate que chamamos Cerco de Exorcismo do Sangue de Jesus. No, aí temos, vamos encontrar uma oração que lo chamamos Cerco de Exorcismo de la Sangre de Jesus. Para rezar em família. Para rezar em família. Para rezar individualmente. Para poder rezar de maneira individual. Se você puder, faça esse combate. Ergue a foto lá em cima, assim. Levanta a foto arriba. Isso. Isso. O documento, a veste. Puedes levantar os documentos, as roupas. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Pelo teu sangue. Por tu sangue. Pelas tuas chagas. Por tus feridas. Que todos esses filhos que devotamente vieram nessa noite. Que todos os filhos que vieram de uma maneira devota nesta noite. Pelo poder da missa celebrada aqui hoje. Por el poder de la santa misa celebrada por hoje. Por todas as orações. Por todas as orações. Pela adoração perpétua. Por las adoraciones perpetuas. Senhor, manda teus anjos agora. Senhor, manda tus ángeles ahora. Aspergir o teu sangue precioso. E derrama toda tu sangue precioso sobre cada uma dessas pessoas. Sobre cada uma destas pessoas. E aonde eles estiverem agora, Senhor. E onde se encontrassem agora, Senhor. Que eles sejam curados. Que eles sejam sanados. Libertados. Liberados. De todo mal físico e espiritual. De todo problema físico e espiritual. E eu na autoridade de Jesus ordeno. Em la autoridade de Jesus ordeno. Que seja destruída toda a raiz do mal. Que seja destruída toda a raiz del mal. E que você seja curado. E que seja sanado. Em nome do Pai. Em nome del Padre. Do Filho. Del Hijo. Do Espírito, e del Espírito Santo. Amém. Amém. Antes de nós darmos os avisos para depois receber a bênção. Antes de dar los avisos para después recibir la bendición. Eu queria falar uma coisa importante. Quiero hablar una cosa importante. Três mulheres foram curadas de lupus. Três mulheres foram sanadas de lupus. Aonde vocês estão? Pode levantar. Onde estão essas três mulheres? Deus curou vocês. Aí há uma.